Bom, galera, bom dia. Vou aqui mostrar um pouco do equipamento que a gente fez, porque tem muita gente fazendo cerveja e o pessoal reclama de falta de espaço e complicado, não dá para fazer. Aí pensamos aí de montar um negócio que seja um espaço reduzido, seja eficiente, atenda as necessidades aí da galera cervejeira e relativamente barato em relação ao que você tem aí no mercado, fora o sistema de três panelas aí convencionalzão. Esse aqui eu acho que é um custo-benefício campeão. Basicamente assim, é um método misto, não sei te definir direitinho o que que é. É uma espécie de brew in a bag com recirculação contínua, vamos falar assim. Então ele faz todos os processos basicamente nessa panela, né? Com a ajuda daquele cesto ali que eu vou mostrar o que que é. Então isso aqui eu pesquisei muito na internet, vi muito vídeo, muitas ideias de muita gente e fui juntando uma ideia daqui, uma ideia dali e chegamos nessa configuração aqui. Basicamente ele é baseado no hard beer, né? O hard beer tem muita gente fazendo aí, vocês compram no Mercado Livre, tem bastante gente fazendo. Esse aqui eu comprei de um cara lá do sul, ele controla todo o processo das rampas, você programa até 10 receitas com várias rampas de temperatura, até 10 adições de lúpulos, e tem vários parâmetros para você configurar. Ele gerencia bomba, enfim, é bem versátil, o equipamento é bem versátil e uma mão na roda para o cervejeiro. Eu montei essa panela, um panelão, acho que é número, ele tem 62 litros, na verdade, para a gente trabalhar vai até uns 55 litros, ele vai bem. Coloquei uma resistência elétrica, nesse caso aqui de 5 mil watts, aquele lá é um poço de sensor de temperatura que o hard beer gerencia a temperatura do mosto ali dentro, liga e desliga a bomba, liga e desliga a resistência. Uma torneirinha aqui para recircular, né? Então essa panela ela faz o cozimento e depois a fervura. Como é que a gente faz o cozimento? Peguei uma panela menor, né? Furei ela todinha ali, né? Engenheiro não faz gambiarra, faz solução técnica alternativa, né? Então essa solução técnica alternativa é assim, ó, você põe a panela aqui dentro, ela tem uns furos ali. Eu comprei uma telinha de inox também, bem fininha, para ajudar aqui na filtragem. Ela vai aqui dentro. Você coloca o malte ali, adiciona água, coloca o malte. Isso aqui já é uma evolução, aqui era um cano de PVC que eu amarrava ali. Esse aqui agora é um caninho de chuveiro, custa R$6, porque é difícil achar inox aqui em São Paulo. Eu vou conectar a mangueira que sai da bomba ali. Deixa eu só a câmera aqui, vocês têm um segundo de paciência. Conecta a bomba aqui nesse dispositivo. Aqui na torneira de saída, a gente conecta a outra mangueira. Peraí, de novo, mais paciência. O cameraman é ruim pra cacete. Então tá lá. O mosto vai circular aqui, vai passar por a bomba. Essa bomba é a tradicional bombinha de máquina de lavar. Só que essa bomba, vocês sabem, ela não resiste, ela esquenta e trava. Então eu fiz um sistema de conexão ali para ficar mais fácil a conexão com as mangueiras de aqui que a gente trabalha, de silicone, e fiz esse sistema de refrigeração. É baseado num cooler, um dissipador e uma placa de Peltier, que é essa branquinha que está aqui embaixo. Ela mantém essa bomba refrigerada continuamente. Então essa bomba ela fica, eu já fiz testes, ela trabalha uma hora e meia seguida. E aí eu parei o teste, ela não esquenta, ela fica recirculando e não esquenta. O hard beer tem uma função de pausa de bomba, então ele já faz cada 15 minutos no máximo, ele faz uma parada, você define esse tempo que você quer de circular e o tempo que você quer que ela fica parada para descansar. No caso eu não preciso mais que ela descanse por causa do sistema de refrigeração, mas eu coloco 15 minutos funcionando e um parado, que é porque ele exige isso, ele não deixa você não programar isso. Então o processo todo é feito nessas duas panelas. O malte eu coloco aqui, adiciona água, ele faz um mexim, começa a circular o mosto, dependendo da rampa de temperatura, o hard beer manda ele começa a circular o mosto. Ele vai fazendo o circuito todo, sai pela torneira, vai para a bomba, sobe lá, cai ali e assim vai. Ele muda as fases de
as rampas de temperatura. Aí no final, quando termina o mashout, a gente tem uma outra peça aqui que eu coloco para içar o cesto. Então eu uso essa catraquinha aqui, simplesinha. Ajuda aí quando a receita é pesada. No caso, hoje nós vamos fazer uma Russian Imperial Stout. Então são 12 quilos de malte. Então vai ser um negócio pesadinho. Então você iça com essa catraquinha aqui. O balde fica suspenso. Você faz aí, quem gosta de fazer o sparge, pode fazer nessa hora. Eu, nesse método, eu não utilizo muito o sparge. O sparge é uma etapa que, nesse método, não é muito recomendável. Você perde muita temperatura, a eficiência cai bastante. A primeira cerveja que eu fiz, a eficiência foi para 47% do sistema. A segunda já fui quase 70%, porque eu não fiz o sparge, eu já fiz o cozimento direto já com toda a água. Agora eu estou fazendo o seguinte, eu pego só um pouquinho no final, uns 5 litros da receita e faço sparge. É bem pouco mesmo, só para não dizer que eu não fiz. E a eficiência fica muito boa. Hoje a gente vai ver como é que vai ficar. Depois de tirar o cesto, começar a fervura, o hard beer te dá os tempos dos lúpulos e tal, você pode fazer isso com ou sem a bomba, tá? E você escolhe lá, eu não gosto de colocar bomba nessa fase. De vez em quando eu ligo para ajudar a esterilizar, porque eu uso ela para resfriar depois, né? Depois do IRPO. A gente usa aqui um chiller de contrafluxo, que eu mesmo fiz. É um cano de cobre envolto numa mangueira cristal, dessas de jardim. Um sistema de conexão bem simples em PVC, só essa pecinha aqui de cobre, que é para evitar que a água saia por ali. Me custou aí um chiller de 12 metros, me custou aí R$112, eu mesmo fiz. Então assim, é um sistema barato e bem econômico. Esse suporte foi um amigo que fez, ele é totalmente desmontável. Vocês podem ver que você tira essa parte de cima. Essas laterais aqui tem dois parafusos que a gente coloca aí para prendê-las. Essas travessas aqui são de encaixe, tanto em cima quanto embaixo. Então ele desmonta tudo e fica no cantinho. Então é um sistema bem simples, barato. Você vai gastar aí tudo, uns 2.000, 2.500. Eu estou dizendo tudo, até a parte de laboratório com fermentador e tudo, para fazer aí até 50 litros de cerveja, ok? Eu vou fazer hoje uma Russian Imperial Stout, uma cerveja bem complexa aí que a gente está tentando fazer, está tentando, vamos dizer assim, uma receita bem complexa. Nós vamos adicionar chocolate depois, chip de carvalho e tal, mas hoje nós vamos só parte de cozimento, tá bom? Eu vou dar uma parada aqui para colocar água, ok? E a gente segue o vídeo depois. Um abraço. Bom, galera, água adicionada. Aqui estamos colocando aqui, ó, 42 litros. Não vai dar para ver que a escala tá meio estranha ali, né? Mas é assim, 42 litros na minha escala graduada. Essa receita é de alta densidade, né? Então a gente espera aí um OG entre 115 e 120. Vai ser pesada. Eu vou colocar aqui o cesto para a gente poder começar a fazer o mexinho. Vocês tenham paciência com a câmera aí. Bom, cesto colocado, eu vou tornar a fazer a conexão ali atrás. Só para comentar, isso aqui é aquele isolante térmico daqueles saco de dormir, sabe? Aí a gente fez os furos e tal, minha esposa fez essa capa, aí protege bem, ajuda a manter o calor e não queima, né? Você encosta aqui, é muito quente. Uma alteração que eu fiz aqui no Nordbeer, ele vem tudo ligado e tal, mas isso torna meio que um transtorno para você na hora que você vai limpar a panela, porque o Nordbeer está sempre junto. Então eu cortei os fios aqui, fiz essa conexão removível, o sensor de temperatura também ele sai, ó. Ele tem um parafusinho que trava ali. Então você desmonta agora que você terminar o trabalho todo aí. Você desconecta os fios, tira o sensor de temperatura lá e tira o isolante, que ele é fixado com velcro aqui. A panela fica tranquilona aí para você limpar, não dá muito trabalho. Eu vou fazer a conexão aqui, carregar a receita lá que eu programei ontem à noite.
e para ele fazer o mashing. E vamos começar aí a fazer a nossa querida Russian Imperial Stout. Bom, nós começamos a brassagem. Brassagem não, nós botamos a água aqui para fazer o mashing por volta de 11h30. Aí adicionamos os maltes e tal. Eu estou fazendo pela primeira vez uma parada proteica. Não sei se dá para ver aqui, porque fazer foco com esse fundo azul aí é um inferno. Mas como vai a aveia nessa receita aqui, estou fazendo uma parada proteica. Então, eu tenho que ficar aqui um pouco de olho, porque tem muito malte. Vocês podem ver que ele tem que recircular ali. Então, eu fico controlando um pouco a vazão da bomba. Tem que ter um equilíbrio entre o que ela devolve aqui pela recirculação e o que sai lá por baixo, né? Nesse caso aqui tem bastante malte, o malte tá bem moído, que é para extrair bem os grãos, né? Esse equipamento ele tem essa característica, você preferencialmente tem que ter uma moagem de grãos mais fina, né? Uma gramatura mais fina para você conseguir mais eficiência, né? Diferentemente das single versions como a Braumeister, que ela força a passagem do mosto pelos grãos, aqui não, é a gravidade que faz isso. Então é um pouco menos eficiente. O equipamento single vessel, tipo esse da Braumeister, ele é mais eficiente, né? Ele força a passagem do lúpulo, desculpa, do mosto, e acaba que circula mais, né? O mosto pelos grãos. Aqui, se você moer melhor os grãos, aí você consegue uma extração boa de açúcares. Bom, eu fiz a primeira vez que eu estou usando uma parada proteica. Eu deixei aqui acho que 15 minutos, nós estamos aí já com 7. E eu vou cuidar um pouquinho aqui dessa etapa, porque ela é crucial. Os grãos ainda estão um pouco, ficam um pouco secos na hora que você põe, não pode deixar ficar aqueles caroços branco, né, para você aproveitar todos eles. Ok? Vamos lá, vamos seguir. Agora a gente está indo para beta-amilase. Vamos ficar aí uns 50 minutos. Temperatura alvo é 66, nós estamos aqui a 60,75 e o mosto está aí já circulando. Vamos extrair uns açúcares bem fermentáveis aí. A gente vai fazer mais uma rampa depois, uma alfa-amilase, por um tempo bom também, que eu quero uma cerveja com corpo, né? Então, cozinhar aí um pouquinho na temperatura mais alta para dar esse corpo pretendido aí na cerveja, tá? Ela vai ficar bem licorosa. Você já pode ver que o mosto já no comecinho ele já fica bem viscoso, bem mais viscoso do que as outras que eu já fiz. Então, vamos lá. Aí o Edmir aí, ó. Resistência ligada, bomba ligada, temperatura alvo, temperatura atual. Vamos aqui controlar a saída do mosto ali. Não ficar muito. É isso aí. Continuando o processo aí. Bom, galera, estamos aí para a fase de mash out. Tá subindo aqui de. Já tá em 78 graus e meio. Vai ficar aí uns 10 minutos fazendo mash out. Agora são 2h30. Já comecei a fazer aqui a higienização a sanitização do fermentador. Vou começar a sanitizar o chiller aqui de contrafluxo, que na verdade eu ligo o chiller aqui no fermentador com as mangueiras e fico circulando a água nele aí um tempão, a solução aí de sanitização. Isso ajuda a sanitizar. Isso é o que eu faço para fazer ele limpar por dentro, já que o mosto circula por dentro do tubo de cobre. Ok? Vamos lá, seguindo aí. Bom, galera, terminou o cozimento, feito o mash out. Eu já fiz aqui o sparge com 6 litros d'água, fiz com pouca água, porque, como eu disse, eu já fiz a mostura com quase todo o volume. Tô aqui só drenando um pouco do malte que restou, né? Desculpa, do mosto que restou. Então a gambiarrinha para içar essa catraquinha aqui. Tem uma alça de suporte ali. Nesse meio tempo eu liguei uma bomba recirculando a solução sanitizadora que está aqui dentro do fermentador. Ela está recirculando ali pelo chiller.
Vai ficar um tempão, pode ficar o tempo que eu quiser. Eu deixo um pouquinho antes de começar a fervura, deixo ela sanitizando e até pouco antes de terminar, daí eu elimino a água lá do chiller. É, na verdade eu jogo um pouco do mosto fora, assim que ele circula os primeiros ml ali do mosto eu jogo fora, porque ele está expulsando aquela água que fica com sanitizante ali dentro do fermentador. É, daqui a pouquinho eu vou remover então o cesto, deixa só ele terminar de drenar aqui, já tá quase finalizado. Deixa eu dar mais uma subidinha aqui na catraca. É um sisteminha bem, bem simples. Ela vem tranquila. É. Filmagem vocês vão perdoar. É uma bosta, mas tá valendo. Só pra vocês verem aí, se inspirar na ideia e se acharem interessante, fazerem também. Um abraço. Aí, ó, retirado a panela com os maltes. O Ardbeer agora vai partir para a ebulição. Eu vou utilizar uma técnica aqui pela primeira vez, que é a Fischwort Hope. Que é colocar a primeira leva de lúpulo, no caso aqui o Northern Brewer, já agora, no início, antes da fervura. Isso aqui deve adicionar um pouco mais de BU na cerveja. É, eu nunca usei isso aqui, estou usando a primeira vez, vamos ver como é que fica. Vamos lá. Bom, estamos aqui, chegando no final da fervura. Faltam 7 minutos. Eu já preparei a traia toda. É, aqui já foi sanitizado. Agora eu só coloco um álcool 70 aqui. Tá lá a pedrinha de inox para ajudar a aerar o mosto. Eu uso essa peneira para ajudar aqui na hora da transferência, para ela pegar qualquer sólido que cai aí. Bombinha para aerar o mosto. Não é lá essas coisas, mas é melhor que nada. É, parte do chiller ali, ó. Já deixei a mangueirinha pronta, que eu vou ligar lá na bomba, na saída da bomba. Eu uso a bomba para transferir, ela ajuda um pouco. Vou ligar a entrada de água, o chiller de contrafluxo, como o próprio nome diz. É, os líquidos atuam em contrário. Aqui eu recebo o mosto quente, lá vai sair o mosto frio. Ali, naquela ponta, entra a água fria. E aqui vai sair a água quente. Então eu coloquei conector diferente, porque eu fiz uma cagada na segunda abraçagem. Em vez de baixar a temperatura para os 24 que a gente esperava, foi para 35. Eu tive que esperar um tempão para poder inocular a levedura. Levedura já está ali preparadinha. Eu dei uma hidratada nela. Está um tempinho lá esperando hidratar. Estamos aqui vendo o Santos dar o Aldax dar uma canseira no Santos. E daqui a pouco a gente vai resfriar o mosto então e passar para o fermentador, ok? Passou. Bom, chegando no final da fervura aí, o 17 graus, 17 segundos, eu vou fazer o IRPO com a própria bomba, tá? Eu gosto de fazer o IRPO com a bomba, funcionou bem na outra abraçagem que eu fiz. O mosto está bem escuro, ó, de beer dando um toque aqui que vai acabar. Pronto, acabou. É, tá dizendo para começar o esfriamento. Eu vou fazer o IRPO agora com a bomba e proceder ao resfriamento, ok? Até mais. Bom, tá aí. Trabalho terminado. É, deu ali, ó, um pouquinho mais de 20 litros. A gente colocou no fermentador. Já inoculou a levedura, agora ele vai ficar ali, tá lá o nosso controlador de temperatura, o airlock, e nós vamos fermentar aí a primária a 18 graus, agora tá 25, 24, ele tá programado aí para 18, vai ficar aí acho que pelo menos uma semana, depois nós vamos passar para secundária, subir um pouquinho, e daí para frente é mais experiência. Tá bom? Valeu, abraço, até mais. Pra não esquecer, eu acabei esquecendo aí de ver, eu não sei se vai dar pra focar, que a câmera aqui tá meio complicada, o foco. Mas o densímetro aqui é... O densímetro aqui é até 1100, e a...
e a densidade aqui está dando mais de 1.100. Eu acredito que está dando aí 1.110 pela escala aqui, pelo padrão da escala. Deve estar dando 1.110 por aí. 1.110 por aí. Valeu, é isso aí.